fora. Peraí. Vovó, estou super feliz que estamos passando seu aniversário juntas. E espero que possamos repetir essa data várias vezes. Obrigado. Vem cá, Kelly, deixa eu dar obrigado também, Maico, todo mundo. O meu presente para a senhora é uma viagem que fará com o Bob e com meu pai. Hoje nós vamos para a nossa casa e a senhora vai ter que correr e fazer logo sua mala, pois irão partir na quinta-feira cedinho. Uau! O papai vai com você no carro da mamãe ao aeroporto, pois seu voo para o Brasil de volta. Volta para o Brasil. O aeroporto, depois seu voo sai no meio-dia. Vocês três irão passar 5 dias. Senta aí, né? Não, Maico. Vira a câmera, pelo amor de Deus. Meu Deus, cri-grim. Que bacana. Ah, não, gente, eu não acredito que tem ideia assim. Eu me lembro, que bom, que legal. Você não deixou? Não deixou, velho? Vocês... Ai, fiquei tão emocionada. Lê aqui, vamos. Vocês três irão passar 5 dias em Israel. Para ser mais exato, em Jerusalém. Meu Deus do céu, obrigado, meu Deus. Obrigada, eu sabia que eu ia conseguir essa graça. Obrigada. Meu sonho. Esse programa não tá em programa, essa é pra Deus, tá vendo? Deus que leva. Meu sonho. Exatamente 3 dias em Jerusalém. O papai fez uma programação super bacana. Espero que você goste do presente. Eu queria ir também, mas a mamãe e o papai acharam mais conveniente eu ficar dessa vez. Mas não se preocupe, porque nossa programação está bem lotada e divertida. Vamos passar muito tempo juntos. Te amo muito, vovó. Beijo. Nossa, gente. Vocês imaginam que eu nunca imaginava que eu ia conseguir. Demais? Nossa, que legal. Olha, a gente sai 9 horas. Nossa, Bob. Você já imaginou, bem? Que você imaginou? Eu lá. Aqui estão as cartões de embarque. Aluguel do carro. Nossa senhora. Estacionamento. O apartamento, se quiser ver como é que é. Buscar uma água. Nossa, gente, que maravilha. E o formulário do Covid para entrar no país. Covid? E o formulário lá. É a precisão uma coisa mais forte. Né? Pode. Eu acho que o conhaque era mais forte. Né? In the glory. Ooh!
Happy birthday to you. Enzo! Enzo! Viva vovó! Pela paz de Jerusalém. Em inglês, em hebreu, em árabe. Virei indiano agora. Quem tá indo, mãe? Ah! Conhecer a casa de Herodes. Casa de Herodes. Aqui é o lado muçulmano. Tá? A cereja, o tamanho da cereja? Cara, desse tamanho a cereja. Ah,
O Bobzinho aqui tá na marcha lenta ali, hein? Ele já pôs primeira. Da Cruz, Bob? É. Maior que essa? Mas é isso aqui, mamãe. Não precisa de academia. Se passa aqui, eu já é uma academia. Depois eu vou comprar uma água para gelar. Ai, deixa eu ter na cabine. Sabe me ligar, me dá uma banda. Tchau. Encontrou a dor de Jerusalém? A dor de Jerusalém, esse cachorro. Jesus no coração, o Senhor Deus passa tudo. É, se aceitar Jesus. É? Se aceitar Jesus no coração, né? Você tem que regenerar. Enquanto você regenera Jesus no coração. Não é Jesus. Você droga, você drogado. Se aceitar Jesus no seu coração. Não tem nada. Assistiu a crucificação, né? Foi aí, bem dentro. À direita da Pedra da Unção, existem umas escadas de pedra que levam a uma sala elevada, que representa o Monte Gólgota, onde Jesus foi crucificado. Essa grande rocha onde tudo aconteceu está protegida por um vidro e é adorada pelos cristãos.
Estamos agora saindo do quarteirão cristão, a caminho do quarteirão judeu, onde veremos o muro ocidental, também conhecido como o Muro das Lamentações. O Muro Ocidental é o único vestígio do antigo Templo de Herodes, erguido por Herodes, o Grande, no lugar do Templo de Jerusalém inicial. É a parte que restou de um muro de arrimo que servia de sustentação para uma das paredes do edifício principal e que, em si mesmo, não integrava o templo, que foi destruído pelo general Tito, que depois se tornaria imperador romano no ano de 70. Muitos fiéis judeus visitam o Muro das Lamentações para orar e depositar seus desejos por escrito. Antes da Guerra dos Seis Dias, em 1967, quando o local e toda a cidade velha de Jerusalém foram conquistados por Israel, o local era chamado de Mugrabi Quarter, ou Quarteirão Marroquino, de onde, por ordem do prefeito de Jerusalém, 135 famílias árabes foram removidas para a abertura da esplanada do Muro das Lamentações. Mas é especial nessas que eu quero. Todo mundo eu pus, tá bom? Aproveita e faz assim a medicação geral. Pois é. Foi. Pois é, foi meu presente de aniversário. Eu não sabia, não, que eu vinha pra cá. Hã? Melhor presente do mundo. Olha onde eu estou. Meu, que sonho é esse? Que lugar maravilhoso. Tá, pus papelzinho lá pra todo mundo, viu? Nossa, maravilhoso. Não tem nem como dizer, Luciana. É uma emoção que não tem tamanho, né? É, mas é bem pequeno, não é grande não, sabe assim, o lugar. É, mas não tinha nada da minha. Ontem foi um jogo de luz, mas é super emocionante, você precisa de ver. Maravilhoso. Aí hoje a gente foi no onde Jesus foi enterrado, sepultado. Menina, a pedra onde puseram ele para limpar e ungir ele com óleo, né? E depois eu vou mandar o filme para vocês. É emocionante demais. A gente fica arrepiadinha lá, você precisa de ver. Nossa Senhora. Então tá bom. Um beijo, tá? Legal. Foi lindo. Não, a hora que eu li lá, que nós íamos passar os dias aqui com o papai, a Vitória falando, né? Luciana, mas me deu vontade de sair gritando, eu não acreditava que era verdade. Foi bom demais. Foi tão bonito, foi maravilhoso. Tá sendo maravilhoso. Fica com Deus, tá? Vai ser muito mais. Você tá bem de saúde, tá bem.
Hoje nosso passeio começa no Monte das Oliveiras. Nossa primeira parada é na Capela da Ascensão, também conhecida como Mesquita da Ascensão, que está localizado em um local que os fiéis tradicionalmente acreditam ser o local terrestre onde Jesus ascendeu ao céu após sua ressurreição. Ele abriga uma placa de pedra que se acredita conter uma de suas pegadas. Do alto do Monte das Oliveiras é possível ter uma vista completa da cidade de Jerusalém. Na descida do morro, passamos ao lado do cemitério judeu. É realmente interessante. Aqui é o Jardim Getsêmani, muitos também o chamam de Jardim das Oliveiras. Esse lugar é onde Jesus e seus discípulos oraram na noite anterior à crucificação de Jesus. De acordo com o Evangelho segundo Lucas, a angústia de Jesus no Getsêmani foi tão profunda que seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue, que corriam até ao chão. O túmulo da Virgem Maria é considerado pelos cristãos orientais o local de sepultamento de Maria, a mãe de Jesus. É certamente um lugar cheio de emoção. O Mar Morto tem esse nome devido à quase ausência de vida em suas águas que decorre da grande concentração de sal naquele repositório, cerca de 10 vezes superior à dos outros oceanos. Entretanto, existem alguns tipos de arqueobactérias e algas que sobrevivem naquelas águas. Qualquer peixe que seja transportado pelo Rio Jordão morre imediatamente, assim que deságua neste lago de água salgada. A sua água é composta por vários tipos de sais, alguns dos quais só podem ser encontrados nesta região do mundo. Na média, os oceanos não têm mais do que 3 gramas por 100 ml de água. No Mar Morto, essa taxa é de 30 a 35 gramas de sal por 100 ml de água, ou seja, 10 vezes superior.
Ai, é quente mesmo, tá? Aguenta não, bola. Não? Aguenta não, é quente. Põe, tira o sapato pra você ver. Eu quero saber onde é que desce ali. Eu tenho que ir de sapato. Peraí, deixa eu ver, deixa eu ver. Demais, que horror. Tá bom, o sapato. Será que é o sapato? Să iasă-vă acum, n-am văzut în viața mea. Am văzut că vine atacat tronul cu trâna și morte și mortela. Te-a văzut pe tine și eu am dat. Nu știu ce care-i tine.
sorvete, Bob? Hã? Tá no sorvete aí, não? Amanhã eu quero. Amanhã você quer. Por hoje é só. Este vídeo é só a primeira parte das férias da vovó e do Bob. Tem muito mais por aí. Espero que tenha gostado. Um enorme abraço e até a próxima!